Geladinho é sucesso garantido nesse calor. É fácil de fazer, delicioso. E nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer 6 sabores irresistíveis a partir de uma única receita. Oi, gente! Eu sou a Rafa Cabral e você está no canal de confeitaria mais incrível desta internet. Geladinho, sacolé, chup-chup, din-din, não importa o nome, o que importa é que este docinho gelado faz sucesso em todos os cantos, principalmente nessa época de calor. Aproveitando, me conta de onde você é e como você chama essa delícia. Coloca aqui pra mim nos comentários que eu quero saber. O geladinho é ótimo para vender nessa época, é sucesso de vendas e hoje eu vou te ensinar 6 sabores irresistíveis a partir de uma única base. É uma receita muito simples, econômica e maravilhosa. Nesse vídeo eu vou te ensinar a receita base para ter quantos sabores de geladinho você quiser. Vou te ensinar todos os segredos para ter um geladinho bem cremoso, sem pedras de gelo. Nós vamos fazer 6 saborizações diferentes e muito fáceis. Vou te ensinar também o segredo para embalar o seu geladinho e ter um resultado perfeito. E no final do vídeo, como sempre, a gente vai falar sobre o rendimento, validade, armazenamento e por quanto você pode vender. Então fica aí até o final para você não perder essas informações importantes. Vamos para a receita então. As quantidades dos ingredientes, tanto em gramas quanto em xícaras, você encontra aqui embaixo na descrição do vídeo. É só clicar em mostrar mais que fica aqui. Nós vamos começar preparando a base dos nossos geladinhos. No liquidificador eu coloco 820 ml de leite, uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, 45 gramas de leite em pó e 15 gramas de liga neutra. Ela você encontra em lojas de confeitaria ou de produtos para sorvete, é obrigatório e não tem substituto. Eu vou bater isso daqui por uns 3 minutos até que fique tudo homogêneo. Para quem nunca ouviu falar da liga neutra, ela é um pozinho que tem a função de impedir a cristalização do nosso geladinho. Sabe quando a gente toma um sorvete ou um geladinho e tá cheio daquelas pedras de gelo no meio? Não é isso que a gente quer, nós queremos um geladinho bem cremoso e sem cristais de gelo, e a liga neutra ajuda nesse processo. Eu bati bem e agora vou dividir igualmente essa base em 3 recipientes diferentes. Ficou em média 470 gramas para cada um deles. E agora nós vamos saborizar. Eu volto com a primeira parte aqui para o liquidificador e vou acrescentar 40 gramas de leite ninho. E aí eu bato bem rapidinho por mais 1 minuto só para misturar. Caso você não queira dividir por 3 e queira fazer só um sabor em quantidade maior, você vai usar aqui 120 gramas de leite ninho. Nós batemos e tá pronta a primeira base. A gente vai fazer o sabor de ninho com Nutella. Para o segundo sabor, eu coloco mais uma das partes da mistura base no liquidificador e vou acrescentar 40 gramas de leite ninho e 30 gramas de biscoito Oreo. Eu coloquei o biscoito inteiro mesmo, mas você pode usar sem recheio também, se você preferir. Eu bato por mais 1 minutinho só para misturar tudo. Eu não quero deixar o biscoito super triturado, eu quero que ainda fiquem uns pedacinhos. E tá pronto o nosso segundo sabor. O terceiro sabor é de maracujá. Eu coloco aqui a terceira parte da minha mistura base e vou adicionar 10 gramas de suco em pó sabor maracujá. Você pode usar também aquele pó para sorvete. A quantidade vai de acordo com o seu gosto. Você pode colocar um pouco menos, se quiser mais fraco, pode colocar mais se quiser mais forte, mas para mim essa quantidade está perfeita. Eu vou bater de novo por mais 1 minutinho e vocês vão ver que depois de um tempo essa mistura vai ficar bem encorpada, ela engrossa bastante, fica quase uma mousse de maracujá. Tá pronto o nosso terceiro sabor. Como aqui eu vou fazer 6 sabores, eu bati mais uma receita base, dividi de novo em 3 recipientes e vou continuar a saborização. Eu coloco a primeira parte no liquidificador, acrescento 40 gramas de leite de coco
e 15 gramas de coco ralado. Lembrando que aqui eu estou fazendo 1/3 da receita. Caso você queira fazer inteira, você multiplica os ingredientes por 3, tá tudo bonitinho por escrito na descrição. Bato por mais 1 minutinho, tá pronto o sabor de coco. Coloco mais uma parte da mistura base no liquidificador e acrescento 10 gramas de pó para sorvete sabor morango. Você também pode usar o suco em pó ou o Nesquik. Esse daqui vai ser o sabor sensação. A gente vai fazer uma casquinha de chocolate na montagem. Por conta do pó de morango, esse daqui também vai ficar bem consistente, quase uma mousse. E pro último sabor, eu coloco a mistura base aqui no liquidificador e acrescento 5 gramas de canela em pó. Esse vai ser o sabor de churros, nós vamos colocar doce de leite na montagem. Caso você queira colocar um pouco de doce de leite aqui também, dá super certo, fica delicioso. Eu bato por mais 1 minutinho e pronto. Uma dica para todos os sabores, nós vamos esperar a espuma baixar um pouco. Quanto menos espuma, mais cremoso fica o nosso geladinho. Então é só deixar ali paradinho por uns minutos ou então você retira a espuma com a colher. Agora nós vamos para a montagem dos nossos geladinhos, mas antes, se você tá gostando desse vídeo, deixa aquele joinha aqui embaixo para mim, porque esse vídeo merece, vai! Aproveita, já se inscreve aqui no canal e clica no sininho das notificações, porque aqui tem muita receita, tem sempre muita dica para você ganhar dinheiro com seus doces. Inclusive, se você quer faturar vendendo seus doces, eu te convido a conhecer os meus cursos online, que são super completos e didáticos. Com eles, você vai ganhar dinheiro com os seus doces mesmo que você não tenha experiência na confeitaria. Se você quer mais informações, é só clicar no link que eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. Para montagem, eu vou usar esse saquinho para geladinho. Ele tem 5 por 24 centímetros. Você encontra muito fácil em lojas de embalagens e ele é bem baratinho. Esse daqui tem um plástico mais grosso, eu prefiro assim porque é mais resistente, mas você encontra aquele com plástico fininho também. Nós vamos usar um copo medidor. É legal que ele tem esse biquinho tipo uma jarra, eu acho que facilita bastante a nossa vida. E nós vamos usar um funil, pode ser de qualquer tamanho que você tenha aí. Vamos começar pelo sabor de ninho com Nutella. Eu coloquei a Nutella em um saquinho de confeitar pequeno. Na verdade, esse é um saquinho daqueles de embalar cone recheado, sabe? É mais barato do que o de confeitar. Eu cortei a pontinha. E aí a gente vai pegar o saquinho do geladinho e vamos dobrar para facilitar o nosso trabalho. Eu coloco o saquinho de Nutella dentro do saquinho de geladinho, tento encostar mais lá no fundo. E aí vou apertando e vou soltando a Nutella. Eu coloquei em média 12 gramas, mais ou menos uma colher de chá. Você pode montar em cima da balança também para pesar tudo bonitinho. Eu venho com as mãos espalhando essa Nutella até a metade do saquinho. Isso vai dar um efeito lindo para o nosso geladinho. Eu meço a quantidade de líquido, por isso que é legal usar o copinho medidor, porque te ajuda bastante nessa parte. Você também pode pesar o líquido se preferir. Eu gosto de colocar 110 ml, mas você pode colocar um pouco mais ou menos. Agora eu desdobro a ponta do meu saquinho, encaixo o funil e vou despejando o líquido. A hora de fechar é a parte mais importante, porque se ficar muito ar aqui dentro, cria cristais de gelo e aí prejudica a cremosidade do nosso geladinho. Então eu pego na pontinha, pegando junto um pouco do líquido. Você pode virar na jarra para tirar esse excesso. E aí eu vou girar várias vezes, bem apertadinho, tá? Pode girar bastante. Faço um nó bem apertado, tentando deixar o mais próximo possível de onde está o líquido. Então a gente quer eliminar o ar que fica aqui dentro. Quanto mais firme ficar esse saquinho, melhor vai ser o resultado do nosso geladinho. Essa parte é meio chata no começo, mas depois você pega o jeito e fica bem tranquilo, você faz rapidão. É importante não encher muito o saquinho para não ficar com pouco espaço para você amarrar depois. E tá pronto nosso primeiro sabor, ninho com Nutella.
Pro sabor de Oreo é super simples, eu só medi 110 ml do líquido e aí a gente vai encaixar o funil no saquinho e despejar. Não tem mistério, super fácil. E aí, sempre com bastante atenção na hora de fechar. Eu esqueci de mostrar no sabor anterior, mas eu gosto de cortar a pontinha bem rente ao nó, porque eu acho que o acabamento fica mais bonito. Para o sabor de maracujá, eu fiz uma geleia de maracujá deliciosa, que é muito, muito fácil. Eu já ensinei ela aqui no canal, vou deixar o link aqui embaixo na descrição para vocês. Eu coloquei a minha geleia em um saquinho, cortei a ponta e nós vamos repetir o mesmo processo da Nutella. Coloco a geleia no fundo do saquinho, eu usei em média 15 gramas de geleia e aí vou espalhando com as mãos. Gente, esse geladinho fica lindo demais, a geleia dá um super efeito. Caso você queira fazer sem a geleia, também dá, fica gostoso do mesmo jeito. Agora eu vou colocar a mistura de maracujá aqui. Gente, essa mistura fica bem consistente, então ela é mais chatinha de colocar. Se você achar que tá muito difícil, pode colocar um pouquinho mais de leite aqui e só misturar, tá? Mas também não é nada demais, você só precisa ter um pouco mais de paciência. Vai colocando aos poucos, dando umas batidinhas para ajudar a descer. Como eu queria raspar a jarrinha, ficou a mistura presa lá e eu não conseguia tirar, eu apoiei o geladinho dentro de um copo grande e aí ele ficou paradinho e eu consegui aproveitar toda a mistura que ficou no medidor. Fui raspando com a espátula. E a mesma coisa na hora de fechar, pega um pouquinho do líquido apertando com os dedos, gira várias e várias vezes, fecha com nó bem apertadinho. Pro sabor sensação, que é morango com chocolate, eu derreti cobertura fracionada no micro-ondas mesmo, coloquei também em um saquinho e vou fazer o mesmo processo que nós fizemos. Eu coloco a cobertura aqui no fundo do saquinho do geladinho, pode colocar aí um pouquinho mais, eu usei em média 18 gramas, porque eu quero cobrir uma parte maior. E vou espalhando com as mãos. Agora eu venho com a mistura de morango, já medi no copinho e nós vamos fazer o mesmo processo. Esse sabor também é grossinho, então é aquela coisa meio chatinha, mas você pega o jeito. E gente, isso daqui fica numa cremosidade absurda. Vai com paciência, vai dando batidinhas e dá tudo certo. Aí, de novo, só amarrar com cuidado para ter um resultado bem bacana. O sabor de coco é super simples, a gente só mede a mistura no copinho, despeja no saquinho e amarra. Caso você queira fazer uma casquinha de chocolate para ter um sabor prestígio, também fica maravilhoso. Aí é só você repetir o processo do sabor sensação. E o último é o sabor churros, que é um dos meus preferidos. Eu vou usar doce de leite e o processo é o mesmo. A gente coloca um pouco lá no fundo do saquinho, com o auxílio de um saquinho de confeitar, né? Aqui eu tô usando o saquinho de cone. E vamos espalhando com as mãos. Você pode usar o doce de leite da sua preferência, pode ser a lata de leite condensado cozida. Aqui eu tô usando o doce de leite que eu já comprei pronto. Depois a gente só completa com o líquido saborizado com canela e vamos amarrar. Pronto, estão prontos todos os meus sabores. Agora eu coloco todos os geladinhos em uma travessa ou forma e vou levar para o congelador até que eles fiquem completamente firmes. Eu deixei os meus lá de um dia para o outro, aproximadamente 12 horas. E estão prontos os nossos geladinhos. Fala se eles não ficam muito lindos. E, gente, é um mais gostoso que o outro. Para embalar, você pode colocar dentro de um outro saquinho um pouco maior para ficar mais higiênico. E você pode colocar uma etiquetinha com seu logo. Na hora de vender, é bacana colocar em uma caixinha de isopor para manter a temperatura por mais tempo. Olha só como eles ficam super cremosos. Eu cortei o de sensação e o de Oreo para mostrar para vocês por dentro. Eu não vou cortar todos, mas eu garanto que todos eles ficaram super cremosos, sem cristais de gelo e deliciosos. Eu nem consigo escolher o meu sabor preferido. Como eu disse ao longo do vídeo, aqui eu dividi a receita base em 3 partes e fiz 3 sabores diferentes. Caso você não queira dividir, você pode fazer um sabor de cada, pode dividir ao meio, enfim.
Cada sabor me rendeu, em média, 5 geladinhos. Alguns rendem um pouco mais do que outros. Caso você triplique essas receitas, você vai ter 15 unidades de cada geladinho. A validade dos geladinhos é de até 90 dias, obviamente congelados, né? Lembrando, muito importante lembrar isso. Uma vez que você descongela esses geladinhos, eles não podem ser congelados novamente. Então, saiu pra vender na rua, o negócio derreteu, não vendeu, você voltou pra casa, aí já não dá mais pra congelar, né, minha gente? Mas olha, com essa delícia, eu acho muito difícil que você não venda. A minha sugestão é que você venda os geladinhos mais simples por a partir de R$4 e os mais sofisticados, né, esse com Nutella, com chocolate, que você venda a partir de R$6. Mas lembrando que essa é uma sugestão que você tem que calcular os seus gastos. E se você não sabe precificar os seus produtos, eu também tenho um curso de precificação que vai te ajudar muito. Tem planilhas que vão fazer esse serviço por você. O link do curso de precificação também tá aqui embaixo na descrição. E agora vamos para a melhor parte, vou provar o geladinho. Esse daqui é o de ninho com Nutella. Gente, foi até difícil escolher um sabor porque eu amo todos. Vamos lá. O dente dói. O gelo. Gente, esse é o geladinho mais cremoso que eu já provei na vida. Sério, façam. Eu tenho certeza de que vocês vão bombar de vender. Isso aqui vende igual água. E me conta qual é o seu sabor preferido de geladinho. Conta pra mim aqui nos comentários. Quando você fizer essa receita maravilhosa, tira uma foto bem linda e me marca lá no Instagram, que eu adoro ver vocês fazendo minhas receitas. Um beijo e até o próximo vídeo.